So hang on tight and make sure you keep your heads back. Encosta a cabeça. Falando pra encostar a cabeça? Aham. E não abrir a boca. Ah, você tá doido! Já tô vendo o céu, eu vou pra lá. Nossa Senhora! Nossa, Deus! Que massa, véi! Nu! Eu não sabia quem rodava, não. Mas quem rodou, eu fiquei louco. Sem papel aí, velho. Nunca vi um trem desse tipo na minha vida. Ai, meu Deus. Ô, você gasta. Você gasta uns 3 segundos até que você volta. O trem mais louco que eu já vi na minha vida. Ih! Tá tremendo? Vai! Yeah,